Espera aí, mas eu tenho aquele modo do Manda agora. Rita, mete sempre os tutop. Estou a ouvir um feedback descomunal aí no teu microfone. Ok. Pronto, ela se é porrada, tem... faz web, hein? Já disse. Já mandei o. Thank you, thank you. Acho que é esse, pá. Acho que mandei bem. O quê? Precisa do quê? O quê? Swabling andou a fazer transporte da a cidade. De armas? Transporte do quê? Não, não foi nada de armas, meu. Então fomos a Santa Anísio buscar a guita, meu. Deste foi sorte que spawn em 3 rolling blocks, meu caro. Meu, não foi armas, meu. Quem te disse que foi armas deu-te um desbeita de lixado, meu. Mas vocês vão fazer. Vocês vão fazer isso. Mano, mas é que todas... Mas já o outro gajo veio ter comigo em RP, o Django, dizer-me que ia assaltar essa merda, puto. Mas a cena... Quem é eu que vou é o Schubter, outra vez? Eu passo a explicar o que é que... Sou eu. Eu tenho que mudar aqui o nome. Deixa estar a Kita, pronto. Vamos a Kita não consegue, não consegue mudar ela. É aquilo da conta, acho eu. É da conta. Sendo dos Açores é complicado. Olha, Rita. Os Açores, a Madeira é melhor. É pá, olha, então. Mas já foste. Olha, já foste. Bora, dá mute, Kita, senão isto é um... ninguém se entende. Estás a jogar. O King deve estar a jogar, já, acho que sim. Olha, estou aqui, estás a falar para nós também. Pois estou, desculpem. O Chimps todo. Vou carregar no botão e vamos mandar o Scofield para fora. Então, mano. Fogo, estava a ver que estava difícil. Vais ver o concerto dos Wet. Mano, quanto tempo é que isso é? Eu não sei se posso ver isso tudo, malta, desculpem. Se for muito tempo, acho que não vou ver, malta. Gostava imenso de ter esse tempo para ver essas cenas, mas é que... Normalmente, quando alguém lança música, decidem todos lançar música na mesma semana. Tipo, a semana passada não havia nada. Não havia reacts nenhum, mas estava tudo um... Lost, não. Espetáculo, bro. Incrível. Thank God. Afinal não era impostor o time, pronto. Peraí. Só uma pergunta. Antes de vocês dizerem onde é que duas está. Horas? Oh, então claro que não vou ver quem isso. Quem é que está na Cargo Bay? Sejam doidos. O que é Cargo Bay já agora? É sendo lá do direito onde estão... Uma hora e meia? É a mesma merda, puta. Acho que vou passar uma hora e meia de stream a ver isso. Está o Cargo Bay, não sabes. Vocês são malucos, mano. É a segunda vez que jogo nisto. Vão ficar os dois calados. O que é que achaste da final da voz? Olha, eu acho que o Tutank e o Azor não são, mas não tenho a certeza, né? A cena é que houve aquilo, eu estava na admin e eu vi o gajo a dar as ventes e sei que estão um dois na Cargo Bay. Por isso, ou são os dois impostores, ou então... Bora, mano. Vamos mandar fora só quem... O corpo estava onde? Estava nos balneários, naquela cena ao pé das toalhas. Ah, isso não, eu não gosto de balnear. Pronto. Então vamos fazer o seguinte. Então aquilo foi... Quem eram as três pessoas que estavam nos recordes? Onde é que são os recordes? Eu não conheço mal. É os arquivos. Eu estava lá agora. Eu passei pelo Rei da Febra. Não fico, eu não posso. Pronto, então dois estavam nos arquivos, mas... Lembrem-se lá. Eu acho que estava... Eu não sei, eu ainda não conheço bem o mapa, que é tipo a primeira vez que eu estou a jogar, mas eu estava, acho que está na zona de baixo do mapa, mais ou menos. Ah, vale. Sim. Havia alguém mais. Sim. Oh, Azor, então... anda comigo, pá. Isso para. Ok. Ou seja, o impostor conteve nos recordes, porque diz o seguinte, Rei da Febre, tu só viste o King, e o King só viu o Rei, certo? Certo. É. Então pronto, então ele estava dentro da gente, ele não saiu. Ok. Ele só saiu, então foi vendo que o basicamente saiu, matou aqui. E voltou. Ok. Segunda-feira. É skip que é segunda-feira, meu. Imaginam como vozes das pessoas do RP. LOL. Isto é o Rei da Febre e o Bad Games. Eu queria saber a opinião de ti em relação a 3x14. Logo à noite. Estás a falar muito. Bons argumentos. Quem é que disse isso? Estás a apontar dedos sem argumentos, meu. Isso é bué da sus. Mano, eu tive com o Tutank e o Azor. Sus. Mano, é assim, é como eu vos digo, não sei se hoje à noite vamos ter tempo para isso, porque hoje à noite temos bué de cenas para ver, mano.
Tipo, já, vocês já sabem que as segundas é o pior dia, porque é o dia em que acumula as reacts todas no fim de semana. Portanto, temos muita coisa para ver. Temos Uzi para ver. Temos, pá, temos bué da merdas para ver. Tipo, temos muita coisa mesmo. Temos Jason, temos Uzi, e vão aparecer coisas que eu já nem estou a lembrar que tenho para ver. Depois tem mais as donations, pá, não vai dar. Malta. Gostava muito, mas não vai dar. Penso que tenha sido o francês. Tens de ver, eu sei que tem que... Oh, Berserker, mas tu achas... Ouve lá. Tu achas que o Sam daqui, do Slow J, e o Jason lançavam uma música e eu não ia ver, mano? Tipo, achas que eu não... Achas que... Bro, achas que é por tu dizeres, olha, Tchi, tens que ver isto, que eu vou pensar, não, não, realmente, se o Berserker diz que eu vou ver, eu tenho que ver. Mano, claro que vou ver, puto. Jesus, que já disse 20 vezes que vou ver, mano, calma. Ai, mano, essa pessoa vai ser um suplício do cara. Camaradas, posso garantir que não estou tanto. Estava nas securities. Eu tinha ido àquela prancha onde se faz o Wi-Fi, não é? Estava com pouca rede. Pá, e curiosamente, esta pergunta vai para o King Extreme. Porquê é que tu saíste das securities, foste até à prancha, eu entro na security e está lá, salvo erro, o Scottfield morto? Scottfield. Eu não vi o corpo, eu estava a seguir as setas amarelas porque estavam-me a apontar para a zona lá do exterior, da zona do Wi-Fi, e fui ver se tinha lá alguma task, algo fazer. Espera, calma aí, tu vais ver se tens alguma task, mas isso vês no mapa, meu. Não precisas claro. De andar sim, aí pela cena a ver se há task, sim, meu. Sim, certo, mas como tinham sabotado qualquer cena. As setas estavam mal. Foi o reator. Já... pá, Ed, não tenho agora, mas sou capaz de ter depois. Tchau, Kita, está bem. Olha, tenho uma vaga, Ed. Podes vir. Simplesmente isso. Está certo. Então, tu estás a pedir uma cena. Consegues estar no clear nesta venda? Mano, a cena da Superliga é a coisa mais ridícula que eu já vi na minha vida, bro. Espera aí, deixa-me acabar. Então, basicamente, os clubes grandes andaram a fazer um plot. Era para chamar o reator. Ah, é porque eu... Os clubes grandes andaram a fazer um master plan por trás da UEFA para criarem uma liga e agora basicamente a UEFA simplesmente a única coisa que teve que fazer foi dizer não, isso não vai acontecer. E agora, tipo, é treinadores a ser despedidos, é clubes na merda, é tipo, mano, o que é que se está a passar, bro? É que tipo, eles perceberam que basta tipo a UEFA se lembrar, a FIFA se lembrar e dizer, olhem, amigos. Man, tipo, os vossos jogadores não podem ir às seleções, então. E tipo, e eles cagam todos naquela merda. Mano, não é o futebol morreu. É só os clubes que tiveram essa ideia de merda é que morreram, basicamente. Não sou agora, pá. Se estiver errado, pá, aqui... E não é só para agora, é pelo outro também, mas acho que é este. Acho que é ele. Mas se não for ele, é perdemos o jogo. Yeah. Eu desconnected, por isso, olha, sorry lá. É boa, Walter. Deve ser que não tinhas, por favor. Grande abraço! Hello. Ah! Tá bem. Não pode. Bem jogado. Ah, bom, Kerry. Eu não conheço o puto, não consigo estar ali bem. Olá, Azul, eu ia-te perguntar. Não me digas que não viste o branco a matar, mas depois eras impostor, ok? É que passaste pelo corpo, o branco passou por ti, eu ali morto à bué. Não, Moura, não, vais só fazer as cataratas, meu. As cataratas, és cataratas, meu. Um gajo às vezes não vê bem, meu. Bem, falta o Ed. Ed, anda aí para o Discord. Já sou um bocado velho, pá. O jogo rápido, é estás assim no Discord? Mesmo. Ah, mas estão cá subs, oh Ed. Estão cá subs, mano. Que me irrita, o King está cá o Fire e o JP, corpo, bro. Não esquece. Não, eles estão primeiro que eles têm sub, bro. Passaste ao lado do corpo. Este não vi software, mesmo, tá nem, mais alto, nem vi o botão, estava tão concentrado em seguir as setas amarelas. Olha, mas eu acho que o Discord é que está alto. Tristeza, pá. Vazor. Bem, então, afinal. O Vazor saiu do lobby? RIP. Vazor. Já...
Se ficou sem net. Pá, se o Azor não vier, tem que vir outro. Está o JP ali em cima, TG. Até o JP, ele... Bora. Deem o código aos dois. Não podes mesmo ser uma forma de tentar monopolizar o mercado. Ou jogas no nosso torneio. Mas vocês não começam a jogar o... Mano, a questão é, tipo... Mano, não é poder jogar em mais nenhum. A FIFA, tipo, é que faz o Mundial e o Europeu. Acho que é que se não jogas, tipo, se estás a jogar numa cena fora e não estás a representar, eles podem perfeitamente dizer que não querem que tu jogues no deles. Estás a ver? Mas o sol que já está a som de sol, que é para não ver os corpos. Mano, os melhores jogadores, de qualquer jeito, saltam desse clube e vão para o outro. Não me digas que o azul e o roxo são cegos. Não. A gente somos impostores. Como é que eu reparei tão as pessoas no lobby? Pá, mas o Azor não entra. Estás tão chateado. Da próxima vez que um gajo for impostor, mata-te primeiro, não há problema. Estamos no jogo. Claro que vai pôr, mano. Mas outro Ti, já agora. Vai tudo para o Pikachu. Depois vamos, esquece. Vale. Sim, mas nem achas que os contratos não têm rescisões, ó Silva? Eu sei que o FIFA e o UEFA são coisas diferentes, mas de que lado é que acham que a FIFA está? Do lado desses clubes? Pensem, tipo, vai ser só uma questão de tempo. Ok. Bem, isto já começa com duas mortes, estavam mesmo de um lado a lado, por isso deve ter sido uma double kill, estava na sala das máquinas. Não estavas comigo agora mesmo, ou quem é que seria? Acho quem estava? Pois, eu acho que te vi. Mas quem é que morreu? Foi o Scofield e o Snow. Olha, nem os vi. Foda-se, não ouvi os gajos. Yeah. O Scofield passou por mim na cena do... Oh, tio, onde é que é a sala das máquinas? Diz-me lá. A sala das máquinas é por baixo... Acho que era o meio do mapa. Certo. Não é ao lado daquela cena do bilhar? Não. Ah, okay. Mas diga-me uma cena. É por baixo da cena. Olha, eu estou na viewing deck. Fica ao pé da... dos recordes. Eu cruzei-me com o King Extreme, acho que foi no corredor para a viewing deck. Eu estou na viewing deck. Não é na viewing deck, é naquela cena do... Pá, no sítio onde está a administração, a admin. Okay. E essa cena é por baixo. Pois não, claro que não me vi. À tua beira, vi-te agora, rei da fé. Ok. E viste-me onde? Main Hall. Vou ver aqui em baixo. Estava na Main Hall, agora não sei. Onde é que spawnaste, rei da fé? Porão. Com quem? Não vi lá mais ninguém. É isso? Não, foi comigo. Eu spawnei porão, estava a vir pela elétrica para ir apanhar as toalhas. Isso não é as cargas? Onde tu spawnaste? É o pé de fazer cena do cofre. Até spawnei ao mesmo tempo que tu, meu. Eu vi-te lá, como é que tu não me viste? Eu não reparei. Epá, eu estou bem distraído, desculpa lá. Mas não reparei, desculpa. Não é toda a info que nós temos? Tenho info com o... Eu acho que regra geral está toda a gente contra aquela merda, sabe? Era a cena dos corpos. Eu voltei para trás, eu subi e depois voltei para trás porque as luzes se apagaram e eu tinha medo quando vocês tivessem morrido. Então, tipo, voltei para trás para... Estranho. Já cá faltava o Madeirense. As observações do Madeirense. Era uma bandanas da Madeira aqui, é? Eu gosto mais do Açor. Ah, desculpa, dos Açores. Eu não sei porque é que o Scofield, que já está morto, continua a falar e a participar. É, agora é só uma questão de encontrar uma Madeirense. Uau. Meu
e o JP ganhamos isto na boa. Fire matou... Valha-me Deus! Hã? What? Fire, acabaste de sair do sítio onde estava o corpo. Nem elétrica? Não ouvi nenhum corpo. Então o que é que foste a fazer? Eu fui... Eu vi o Chi... Tu saíste... Ouve-me. Tu saíste das câmaras... Eu já estava desconfiado, portanto sim. Tu saíste das câmaras e foste para a elétrica. E agora saíste do sítio onde estava o corpo, né? Aquela ceninha de pôr a alavanca para cima. Não. Aí não vi nenhum corpo. É pá, vai cagar. Auto tank. Yeah. Isto é, já se está mesmo a ver que era o Fire, honestamente. Não sou, juro que não sou. Eu vi o Chi. Eu fui às câmaras, eu vi o Chi no, nos records. Pensei, tive a sacar que não encontrei outro. Ver sala, tipo, algum corpo. Mas qual record? Tu estavas na elétrica, meu. Este gajo é um treta. Eu ia para a elétrica para os records. Badi, podes estar. Aquilo só tinha um caminho. Ias para lá para cima onde estava o corpo e descias para baixo, onde tu saíste, meu. Não há hipótese. Mano, isto cá para mim é o Badi e o Fire, com a certeza. Não. O Badi também não está a querer votar. What the fuck? Não, eu estou a tentar ouvir todas as partes. Está safe, pelo que eu não, imagina. Vocês estão a acusar os dois, tipo, um gajo, podem ser bem, tipo, os dois impostores mano, tentarem acusar. Eu já estou a ver. Olha, para já não tive culto de tanque uma única vez neste jogo. O tanque, o Jim está em mim. Já não apareceu, só tem quê? Eu votei em ti. Mano, eu acho que é mais do que óbvio que és tu, puto. Isto é o Fire, mano. Isto é o Fire de certeza. Pá, se me quiserem mandar a seguir, podem mandar, mas acho que... Pronto, é o Chi. Também acho que sim. Claro que sim. Era eu e o JP. Como é que tu não vejo o corpo então, Fire? Oh, tu tens. Mano, eu matei tantos gajos. Olha, só ali na zona da elétrica deviam estar para aí os 4 corpos. Exato. Que grande graça. Oh, Fire, meu. Tu saíste dali, meu. Eu juro que não vi corpo. Mas eu tenho uma pergunta. O corpo estava em frente àquilo onde subia. Ele não viu ninguém. Fire, o corpo estava em cima onde subia a alavanca, meu. Estava mesmo à porta daquilo. Como é que tu não viste saíste lá, meu? Não faço ideia. Meu Deus. Mano, que nabos. Olha lá, o Devil. Se fores ao servidor. Vai lá ver, por favor, mano, se o comboio ainda está no sítio onde eu o deixei. É que eu deixei o comboio em Rig Station. Aliás, não, deixei o em... Não é em Rigs, é na outra, mais para o lado de Road, se estás a ver. Deixei-a lá. Se conseguires, vê se ele não lá está. E ó, Richie, se ainda estiveres aí, puto, é hoje. Hoje entra com o Tommy, que é para a gente ir fazer a voltinha de comboio. Que eu já deixei o comboio estrategicamente colocado para irmos. Na estação, sim. Pá, da última vez que o vi, ele ficou na estação, a seguir à ponte. Estás a ver a ponte? Estava onde, estava ficou onde aí. São as battles. Eu hoje não vou entrar com o Richard, vou entrar com o Prata. As câmaras, eu, mas fizeram comms agora. Quem estava connosco, G? Não sei. Eu passei por vocês, lembro. Mas estavam nas battles onde? Eu estava na elétrica. Ok. Eu ia seguir o G, mas perdi-o. Quem é que saiu do pé de mim de vestir o boneco? Fui eu, era eu. Foi o Snowblink. Fui eu. O tanque estava também a vestir os bonecos, eu tinha acabado de vestir o meu, depois entrou. E depois desci, foi quando desativaram as comms e agora a correr para as comms. Já não confio em ti. Estava no engine. Não confia em ti. Tu estavas connosco? Não, eu tive o jogo todo com o tanque. Não. Badi. Na elétrica. E vieste comigo nas escadas, não me lembro. Sim, puto, vim contigo. Ok. É que eu acho que estava lá mais alguém. Eu vi o Chi. Sim, sem ser o Chi e sem ser tu, eu acho que estava lá mais alguém. Está Fire. Não sei. Isto eu não vi mais ninguém.
Mas estás a falar tipo aonde? Na zona da elétrica mesmo. Já viste o Jason? Não, ainda não. Malta, é só à noite, caramba! Eu só faço reacts a música à noite! For fuck's sake! Eu acho que é uma aderência. Mano, imagina, eu só streamo durante a semana. Estava na elétrica, porque. Hoje é segunda-feira. Ainda não é noite. Porra, acham que eu já vi o som? Jesus, mano, é que tipo, nossa senhora, é só pensar uma beca. Jesus, pá, a malta que não sabe, eu percebo, pronto. Há malta que pode, não, pode mesmo não saber. Agora, há pessoal que está aqui todos os dias e continua a perguntar se eu já vi, mano. Jesus, caralho, isso, mano. É uma aderência. É uma aderência. Sure. Isto é uma aderência. Ah, tinha que ver a teoria da conspiração. Alguém tem que levar. Pode ser uma aderência, mas os mortos não falam, meu. Estou morto. Vai bater no segue. É pá, sempre a mesma coisa, bro. Mas eu não disse quem é. Estamos bem, Chini, tu. O teu trabalho de tanque, fogo. Tu, ele está a acusar a ti ou a Madrense? Eu nem sei onde é que tenho as tasks. Oh, God, já morri. É, vai com o cara da frente. Bom, lá vem ele atrás de mim. Olhem para isto, olhem para isto, olhem para a javardice. Olha, Fire, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui, olha, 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 olha. Olha. Vou carregar o botão, mano. Caguei para este gajo. Alguém faça. Mano, isto, olha. Se isto não é um Scofield, mano, eu corto-me com isso. Mano, anda sempre atrás de mim, puto. Que chato de pizza. Oh, JP, queres falar? Quero falar. Queres? Vieste uma vente? Vim? Tu mataste à minha frente, JP. Cai. O Badi. Estás a brincar comigo? Estou atrás, estou ali então, tipo. Eu fui lá acima ao lounge e estava lá o corpo. Estou ali ao pé das casas de banho. Estou nas casas de banho. Estou a vir de cima, o gajo está a vir de baixo, está um corpo atrás dele. Vira-se para trás e pronto. Estás a tremer. Claro que estou, está-me a acusar à toa. Eu nem sei que vim conseguir explicar porque não conheço o mapa. O corpo era de cor. Eu nem sei onde é que eu estava. Ali ao lado das portas que se abrem. Esta explicação do Badi não faz sentido nenhum. Como é que ele me estava a ver se as luzes estão apagadas? Isto é muito simples. Badi, qual era as luzes apagaram agora, puto. Qual era o código? Qual era o código? Qual era? Ah, peraí. 445. Qual era o código? Mano, eu continuo a dizer que isto é o Scofield. Eu continuo a dizer que isto é o Scofield, que o gajo não me larga e quer me matar. Badi, explica-me o teu percurso. Consegues explicar o teu percurso? Eu nasci nas cargas, depois subi, fui fazer lá aquela missão. Quando eu nasci nas cargas. Então eu não nasci nas cargas, nasci tipo com mais 4 mais 3 pessoas. Sei lá, mano, a tua mãe deu à luz lá nas cargas. Este gajo. Continua. Não estou a perceber nada. Eu nasci nas cargas, depois subi, fui a lá, tipo, subi para cima. Foi tipo Jesus Cristo. Fiz uma zona de download, fiz aí o download. Depois eu vinha, já voltei para trás. Tinhas uma vaquinha. E estava lá o gajo. Tinhas uma vaquinha e um burro. E os três reis magos, nas cargas. Não, nós temos 4 pessoas lá, que eu sei. Aí há 4 gajos, credo! Aí a maternidade, puto. Eu para os showers e eu vi a saída da vento. Depois fui lá acima e encontrei o corpo. Era em quem? JP primeiro, depois o Badi. Nasceram 4 gajos no mesmo sítio. É Badi, isto. Não, é o Badi Boy. Isto é o Fai. Mano, isto é uma aderência. Isto é uma aderência. Isto para mim é um Scofield. É o Scofield? Não sou eu, pá. É uma aderência. Ai, ai. É o JP, não é o JP. Ah, pá, vocês são nomes. Então um está a acusar o outro e tu... By the way, deixa-me só dizer que não fui eu que votei no Scofield. Eu votei no JP. Está no Scofield? O promoito está a ver com Imposter Vision, então. Isso foi o que ele disse. That's what she said. Eu assim, como é que eu chamo a plataforma? Está do outro lado, não vem? Oh, mano, Bad game, vais-te embora agora, se achas bom. Não há adereço, hã? Eu percebo, mas não acho correto. Mano, isto assim não dá. É a segunda, não é? Então se o JP diz que te viu e tu viste... Eu vou votar no Scofield.
Oh, pá, par! Não, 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 eu vou votar no G. What? Eu vou votar no Madeirense, então. Imagina, G, tu estavas agora na zona daquele lado e eu estava a vir daquele lado. Mas não morreu, mas não morreu ninguém, puto. Ele está a gozar contigo, ele estava comigo. De qualquer das formas, isto é o Scofield ele anda atrás de mim para me matar o tempo todo. É o Tutank e o Chin. É. Não é ele. O Scofield, não é. Ora, o Scofield. Lindo, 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 puto, ainda não bem. Ainda bem, não interessa, caguei para ti, mano. Morre, pai. Sai fora desta nave, seu merdas. Desaparece daqui. Eu vou carregar, pessoal, eu não consigo jogar assim. Eu não consigo. Mandei Madeirense fora, seu cara. És impostor, tu. Estou-me a javar disso. Isto tem mais piada jogar o Among Us na javardice do que... Agora, é que já nem dá para jogar isto a sério, mano. Pai, eu não consigo, eu assim não consigo. Então, pronto, sim. Olha, como ele não consegue, vamos aliviá-lo da dor e mandar-lhe fora também. Não, calma, calma, G. Tu, és a doença aqui. O quê, mano? Tu, G, hein? Eu falo em nome... Tá bem, mal, malta, devemos estar no Madeirense e curar o Madeirense. Guys, isto é o Chip. Não é? Por que vocês estão a votar um no outro? Eu ainda não percebi. Não sei. Mas vamos bater no bar nisso. Mano, a minha teoria é: vamos continuar só a mandar pessoas fora e os investidores são capazes de ir. Não. Guys, votem no Chip, porque o Chip naquela ronda estava daquele lado enquanto eu estava do outro lado. Eu estava a vir de cima, eu estava a vir de baixo. Ah, bro, cala-te, caralho. Mas de qual lado, mano? Vou bater no bar. Ele não se quer me estar a deixar falar, vocês que vejam bem isto. Madeirense, isso não faz sentido nenhum. Madeirense, eu vou votar em ti. Oh, mano. Madeirense teve comido as últimas duas rondas. Acho que os impostores votaram no Chi. Eu votei no Chi porque tive com o Madeirense as duas rondas, mas não sou impostor. Ai, eu quero. Eu acho que estou mal, hein? Conclusão: o impostor não era nenhum destes. Mandámos três gajos fora. Oh, mano, tipo, a única cena que eu acho estúpida é, tipo, não dá para fazer as luzes na elétrica, mano. Já sabia que ia me carregar botão. É o Buddy 100%. Como é lógico. Isto é o Buddy 100%. Mas porquê que sou eu? Mas porquê? Andas a lamber paredes, meu. Como assim a lamber parede? As paredes é que eu lambi. Bem, é um 50-50 para mim, parece-me bem. Vou tens estar. Um DNA. Lembrou-se do nosso. Há 50 anos, fogo. Man, estamos aqui com pessoas à toa desde o início tu do não jogo. Te calas, assim, não caralho. Eu vou-te mandar para fora. Isto é preconceito. Eu acho que isso é CTG e Fire, mas pronto. Não, eu não sou. Eu também não sou, mano. Eu também tenho um sócio no Chi, não sei porquê. Não sou eu, pá! Acho que é o Chi, pá. Olha, um dos investidores... Mano, eu já mandei esta gente toda embora. Fui eu que quis mandar toda a gente. Aposto que vamos perder. Aposto que vamos perder. Não vamos perder. Querem ver? Não perdemos. Não sou eu, puto. Eu também não sou. Eu não sou, mandei o Buddy agora embora. Estão a ver, esta tática resulta de mandar toda a gente embora. Porra, estava a ver, meu.
Porra, mano, estava a ver. A torre. Porra, devo. Mano, é que fiz do lado direito, vocês não estavam a fazer do lado esquerdo, o que é que aconteceu? Fiz do lado esquerdo, fiz do lado esquerdo. Eu estava a tentar fazer o reator, estava sempre a subir o escadote em vez de... Tu tens que ir quinto, vocês só podiam fazer o do lado esquerdo, se fizessem do lado direito primeiro. Porra. Eu descobri isso no final. Ah, uau. Mas eu fiz o do lado direito, bro, a cena é essa, é que eu fiz do lado direito duas vezes até. Nós estávamos do lado esquerdo. Ah, God. Sim, os três lados que eu tentar fazer aquilo, nunca mais fazia. Não, mas não pode, então, mas eu vou lá. Eu tive a fazer, eu fiz duas vezes o do lado direito, mano, e não estava a dar. Eu fui dar a volta para ir fazer do lado direito. Eu estava à espera que fizesse do lado direito. Eu fiz tantas vezes no lado direito que depois fui ao lado esquerdo. Já estava farto de estar ali. Eu acho que isto é o King. Eu dei skip. Epá, skip. Mas. King, se não sou eu, se não é o G, o King não fala, acho que é o King, concordo. Ele falou. Ele não negou a afirmação. Oh mano, calem-se lá pá, sabem lá vocês quem é, meu. É o Tutank. Vocês mandam pessoas para o ar e depois dizem que são elas e caraças. Como se isso fosse, se fizesse sentido. Já não tenho botões para não. Fui eu que carreguei agora. Quem, onde é que estavas? Eu estava. Não, foi abaixo. Meu Deus, o King, mano. O King. Onde é que estavas, King? Eu fui para a zona dos balneários. Mas já era. O Tutank sabia que eras tu e o Chi não era, então, já. Eu tinha chegado a essa conclusão, né? Toda a gente tinha chegado a essa conclusão já antes. Meu Deus. Velho, meu Deus. Este jogo eu disse que era uma madeirense, pá, eu Tutank. Quem que era? Já era uma madeirense. Era o branco que o JP acusou. Era o T. Era eu. Não sei como é que durei tanto tempo neste jogo. Bora lá, vai deixar mesmo. Vamos embora. Vamos embora. Falta... Quem é que falta aí, pá? É preciso do código outra vez, que eu caí. Manda aí para ele, se faz favor. Gi, posso te perguntar uma coisa? Diz lá. O que é que estava... disseste não assim? Diz que sim, diz lá. O que é que tu estavas a fazer naquele braseiro? No braseiro... Sim. Estava a assar pimentos. Ah, tá bem. Obrigado. Mas porquê? Não, é que eu vi a história e parei a história e comecei a pensar. A Sara não come carne. Caralho, está este gajo a assar. Tu a assar pimentos, estava a assar pimentos já. É fixe. Estava a jogar ping-pong. É. E depois diverti-me porque quis só pôr ali o lume. A fazer calorzinho. Salsicha é muito bom também. Sempre crewmate, não é por causa que fui investor. Mano, se este gajo não sai de cima de mim, bro. Que chato de pizza, mano. Epá, mano, o Scofield é um chato, mano.
Anda sempre atrás de mim, mano. O madeirense não é, já percebi. Que ele está com medo de mim. Eu não digo. Onde é que ele faz os predites agora? Quem? Não faz. Ainda vamos um Mario Kartzinho a seguir, malta. Espero que saibam. Ainda tenho task no view in deck. Bro, o madeirense está a brincar, certo? É que tipo. Não! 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 Oh! Mano, diz-me tipo. Madeirense, esclarece-me o que é que tiveste a fazer. Então, eu fiz. Fiz a task das AK-47. Sim. Fez o download ao lado das AK-47. Sim. E agora fazer o... Ok, enquanto tiveste... Vamos focar-nos só no download, ok? Quanto tempo é que tu tiveste no download, madeirense? Bastante. Pois, não, é que... Imagina. Não, mas quanto? Eu quanto? Passei Queremos por ti... Número. Eu, não, deixa-me só esclarecer. Eu passei pelo madeirense, ok? E estava ele a fazer download. Vou à volta, faço o meu download na volta, volto para trás e ainda está o madeirense no mesmo sítio a fazer o download dele. Epá, ganda bananada, meu. A neta madeira não é tão rápida como a daí. Mano, vai cagar. Que é isso? As pessoas são melhores. A neta madeira. Não votem, calma. O que é que tiveste a fazer ali? Eu só quero perceber isso. Doubling, não, calma, guys. Eu não acho que seja ele porque isto foi uma double. Eu não acredito que ele tenha morto ali, mas pronto. Portanto, vais-me só mandar embora porque eu demorei a fazer o download. Sim. Vocês que reparem... Este aqui tem para aí 20 segundos agora. Vocês que reparem no amor que este gajo tem para mim, é? É pá, ó madeirense, não é questão de ser amor ou não, pá, é o óbvio, meu. Problema. Eu comecei a fazer o download. Toda a gente está a votar, já toda a gente está no madeirense. Eu já votei skinny, tem calma. Olha, eu estava a fazer o download. Mas tinha uma capa 47 comigo. Ele está com pressão. Lembrei-me que tenho uma capa comigo, mas vale pôr as capas para acabar a task e depois voltar a fazer o download. Foi isso que eu fiz, pá. A net não está muito boa. Não, mas espera. Tu ainda há bocado, primeiro, disseste que foste fazer as AKs e depois o download. Agora estás a dizer que estavas a fazer o download, paraste o download para ir às AKs e voltar ao download. Não, foi o que disseste ao início. Bom, bom, pá, é? Ah, foi. Não. Eu agarrei nas AKs, fiquei com elas no bolso. Eu seria chamado à recepção. Pá. Como é que é esse trono? Rei da Febre JP, tenham respeito. Ok? Desculpa, é só o Madeirense, mas pronto. Que alguém clicasse no botão que eu queria discutir, mas eu. Madeirense, tem gente lá em baixo que não vai chamar. Eu sei. Ah, olha, Madeirense, um grande abraço, hein? Um grande abraço! Ah, um abraço! Vai pro caralho! Caralho, me foda, estou sempre a mandar de fora, caralho, não fiz nada. Mano, passaste meia hora a fazer-me download, puto! Sim, vai cagar a mata! Mano, a net dele é fraca. Foda-se, ele estava a dar download no GTA, só foda. Devia estar a sacar aquilo pelo emulo. Obrigado a quem matou o Scofield, assim não temos que ouvir. Oh, thank God. Ok, eu carreguei no botão porque eu queria chegar àquela kill. Oh, falha de Deus, oh, bem, uma das pessoas que eu queria perguntar a cena já está morta, não é muito bom para mim, mas enfim. JP, vieste onde? Eu comecei por fazer descontaminação do tanque Bill, depois estava a fazer as toalhas, estava lá o Scofield na altura, perdi-o de vista porque eu saí de lá, fui para o lado esquerdo, cruzei-me com o Buddy que ia para o lado direito, por isso é que eu duvido que seja uma madeirense. Ok. E depois ainda fui fazer o hambúrguer e fiz as luzes. Pronto. Tutank, que task é que tu fizeste na ronda anterior? Na ronda anterior fiz a das AKs, fiz a do hambúrguer, agora fiz o cartão. Quando o JP fez a descontaminação, eu fiz a outra do lado. Acho que é fixe, não é? Então, na vez subsequente, tu começaste na cozinha e foste para cima, é isso?
ronda passada? Sim. Não, na ronda passada comecei no meio, acho eu. Ok, então foste do meio para a cozinha, é isso? À esquerda, já. Os dois corpos deviam estar lá direito, certeza. É assim. Primeiro de tudo, encontrando os corpos, eu é que ainda não revelei onde é que ele estava. Segundo, o corpo tinha 20 segundos e eu tenho 3 suspeitos. Um deles já era, que era o Madreza. Os outros dois, é o Tutank e o JP. Espera, expliquem-me só uma cena. Como é que vocês sabem o tempo que os corpos morrem? Eu não percebo isso. Eras vital. Não estava na Mas os corpos, tipo, o gajo quando morre deixa uma anotação a dizer o timing que matou, ok? Eu não percebo. Não. É que toda a gente que joga esta merda é tipo, o corpo morreu há 20 segundos, o corpo morreu há 1 minuto. Não. O corpo morreu há meia hora. Isso é uma característica minha. Pronto, ok. É a tua talk, ok. Segundo lugar, eu não tive uma única vez nas batalhas deste jogo, mas eu sei o tempo que o corpo tinha, qualquer das coisas. Porque ele sabe, senão. Ele sabe. Ele matou o gajo, sabe? Ele sabe porque ele matou, exatamente. Pois. Não, a cena é que toda esta gente, o Tutank, o JP e o Madreza, andava ao pé da zona do corpo que era nas câmaras. Eu vi, é o contei jogo, tempo, entre, as câmaras estavam ligadas assim, e desligaram até eu chegar ao corpo. Por então isso, o Sus é o Tutank e o JP, não é? Basicamente. Está bem. Só para saber. Ai, senti que fez aqui um rap god aqui e me tem. Derraste. Stronger, como é que estás? A fita, agora. Quem me dera que houvesse jogos decentes para jogar, mano. Vocês já pensaram nisto? É que não há nada para um gajo jogar, meu. Tipo, é sempre a mesma merda. Eu já estou bem cansado dos jogos que ando a jogar. Até do Red Dead já estou um bocado cansado, mesmo, vou ser franco. Já está a ficar bem cansativo, tipo, jogar sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa. Preciso urgentemente que saia um single player, meu. Chato. Vocês vão falar ou... Está tudo morto. Ah, afinal eu é que não tinha acento. Vais mandar para fora? Joga FIFA, mano. Credo. Vai sair o Ratchet & Clank. Quando é que isso sai, o Ratchet & Clank? Cadê? Não há nada a sair, meu. Bem, já pensei. Porra. Ai, mano, okay. Agora estar a jogar Uncharted desde o início até ao fim, mano. Vocês são malucos. Ninguém morreu, não? Pois, o eu não posso dar à luz de fazer uma cena dessa. Qual é o problema do Warzone? Ou se Madreza era. Hã? Por isso... Não há nenhum problema no Warzone. Por acaso estou a pensar, estou a considerar instalar o Warzone outra vez. Ok, a não ser que o JP tenha feito agora uma tática de tipo 500 mil IQ, eu acho que vou tentar dar clear ao JP. Mas isso sobra para o Tank. Agora, o Madreza podia ser um deles. Eu vi agora o Snowblink para seguir o JP. Trackmania, Sea of Thieves, não. Não, porque eu fui às comms, estava lá o Fire e o JP. Eu fiquei lá só para ver. Já deixei eles serem primeiro. Bem. Só para ver se o JP matava o Fire, porque o Fire ainda uma ronda passada, estava-lhe a dar point nele, a dizer que era um dos isso é verdade. Portanto, pronto, se o Fire morresse, era o JP automaticamente. E eu vi-te a perseguir, pronto. Se quiseres voltar ao Warframe, não quero Warframe, Warzone. Atomic, não quero voltar. Isso é só estúpido. A Marshall, tu és doido. Sim, porque tu não sabes, é assim, tu não sabes se tens dois sus aqui ou um. É que se tiveres dois, GG. Eu dei skip porque vocês vão todos atrás da call do Fire e vão votar em mim. Eu tinha dito, Madeirense, já tinha avisado isso umas duas ou três vezes. Eu vou na call. Tá, olha, eu também vou. Eu vou na escola, tu tanque, olha, desculpa. Eu já sei o nível de jogadores que aqui está, por isso é que coisa. O que é que isso quer dizer? Que é tudo ovelhitas. Eia, com caralho. Ai, minha mãe. Por acaso votei em ti. Boca, meu. Por acaso votei em ti porque tu me pareces uma cabra. Okay.
portanto isto não me deixa basicamente fazer nada. Ok. Então, o que querem fazer agora? Era só mesmo para dar aquele refresh e para discutirmos de novo. Good enough for me. God damn it, guys, okay. Desculpa. Não me apercebi. Não, era só mesmo para dar aquele cooldown refresh e para discutirmos okay. Alguma cena. Pá, disse que estão chances. Isso é ainda temos um desinversado aqui, é a minha pergunta. Sim, tu deixaste ali. Olha, termos. Olha, eu vou votar no Fire. Já, para mim já chega. Homem, tu acabaste mas de perguntar calma. Quais é que são as chances de ainda termos um impostor aqui? Olha, todas dois, porque ainda não perdemos. Eu disse dois. Por isso, eu acho que o Tudem tinha razão, vocês são todas umas ovelhas. Eu juro que não sou eu. A cena é, eu não consigo decidir. Olha, aqui. Mesmo que se fosse impostor, não é? Não irias dizer, digo eu, não é? Presumo. Digo eu, estás a ver? Digo eu, anda. Mas acho que não faria sentido ser eu, mas uma coisa também é assim, atenção, não estou aqui a dar fingers a ninguém, mas ao Fire, tu desde o início do jogo que deixei para ir com um talking assim um bocadinho a tentar ganhar aqui alguns follows, não é? Eu já fui numa call tua, atenção, que eu também votei no Tutank. Yeah. Foi um bom timing quando o JP te roubou a plataforma. Ah, foi quando o JP te roubou. Ah, não tinha percebido, mesmo. Não foi, olha, foi assim, totalmente acidental. E agora vamos limpar o outro, ou seja, mandar o Fire pro caralho. Não sabes quem é o Snowbling ou a Madeirense? Se quiserem votar em mim para ficar na minha chave. É muita pressure. Sim, claro que sim. Muita pressure. Andou comigo na faculdade, sim senhor, mas... Eu não sei porque, mas estou a ouvir o Chi muito calado neste jogo. É porque eu estou só a falar com o chat. Estou a falar com o chat. Olha, sabes o que é estranho ao JP? É me teres roubado a puta da plataforma que eu ia usar para ir fazer cartão. Ah, fui eu. O que eu achei estranho foi depois disso teres descido as escadas, por si que ias dar. Não, desci as escadas, sabes porquê? Porque tinha lá uma taça que não estava a dar. Era o fusível, estava lá, mas não me estava a dar para fazer, não sei porquê. Eu votei no. Como é que é abrigo? Só por eu dei skip. Acho que já mandámos espanhol. Espera, quem é que votou no Chi? Fui eu, só porque sim. Oh Fire, vai cagar, vota nele, vai ter Fire. Essa é a ideia. Mas se quiserem dar skip, acho que é uma boa call também. Aham, grande skip. Em princípio, acho que o jogo não vai acabar. Porque acho que mandamos um deles. Eu também acho que mandámos agora mesmo um deles. Mas mesmo assim, já deste a cana! Pode estar, eu posso levar várias canas. Será? Mano, se esses gajos me carregam no botão outra vez, mano, eu tenho um ataque. Ok. Portanto, nós mandámos o Fire embora, certo? Certo. O Rei da Febra estava agora comigo no botão. O JP e o Snowbling andavam a passear os dois de mão dada. O JP, eu estava nas câmaras e o JP passou para o lado direito, ou seja, aquela cena do labirinto cá em baixo na elétrica, o que é que é? Eu tive medo foi que tu me matasses ali. Pois, mas isto das câmaras, quando bem, eu passei por lá, achei aquilo um bocadinho estranho. É assim. Eu saí das câmaras porque tu tens uma câmara exatamente para a security e eu vi-te a passar do outro lado, do lado esquerdo. Então eu saí para bazar. Não sei. Não, que é estúpido, que... Catarina. Calma lá. Deixem-me só dizer isto, por favor. Dizer o quê? Faltam... Estava só a gozar. Faltam poucas tasks. Somos 4 pessoas. Acabem a puta das tasks. Como é que se faz o cofre? Estamos fodidos. Eu já acabei. Isto para mim... Isto para mim, honestamente... É o Snowbling. Eu sinto-me muito tentado a dizer que é o JP. O JP já levou o finger. Eu falei clear do Fire que é. Mas eu vou para o Snowblink. Eu, boy? Como yeah, assim? Boy.
Estás-te a rir por cima da foto? Até oh, Scofield, cala-te, caralho! Chato da pizza, mano! Comigo, epá, olha, Scofield, eu não matei ninguém, caralho, mano! Caralho, está foda! Diz-me uma coisa. Porra, mano, está sempre a falar, puto! Jesus, caralho, morreu há 3 horas, puto! Fogo, que enervante! Fala, pera. Diz. Não, era só mesmo para dizer para estar sentido próprio. Mano, foi que não se cala, caralho. Já lhe disse 50 vezes para se calar, né? Bro. Que chato da pita, que bocado lhe bano, puto. Já me estou a passar. Pronto, vou partir as costelas. Epá, mano. Suck my own dick. Fogo, meu. Está sempre a falar por cima dos outros, mano. É pá, está morto. Tipo, não se cala. Está sempre. Eu acho que. Eu acho que. Esse gajo do Xtreme já leva desconecte, meu. Porra, pá. É dele. É que time da pizza, meu. É que time da pizza, meu. Opa, arranjar. Anda a comprar net impo este gajo, meu. Ah, Jesus Christ. Bem, vou-me embora. Adeus, amigos. Até bem. Malta, malta, antes de passarem, deixem-me só pôr aqui uma coisa para vocês. Ouçam, ouçam. Conseguem ouvir? É o que vocês são. Este gajo. Mas é que nada nisto que nós fizemos foi ovelha, meu. Tipo, o outro gajo deu disconnect, literalmente. O outro gajo deu disconnect, mano. Bom, anyway, Mario Kart. Mano, fogo, é que o Scofield é chato, pá. Está sempre a falar por cima de toda a gente. Está morto, continua a falar. Porra, mano. Valha-me Deus, pá. Nossa Senhora, meu. Pá, se as outras pessoas estão caladas, mano, pá, não custa nada estar calado, puto. Valha-me Deus. Se eu não falo, se eu não falo enquanto estou morto, porquê que este gajo há de falar? Percebem? É isso que me incomoda, meu. Pá, que enervante.